Este é o Federação Flight 5 Estrelas, que tem como patrocínio Master Eagle Sports, a mais nova marca esportiva do mundo. Luta feminino, categoria até 57 quilos. Convidamos a atleta Flaviana Neném. Thank you.
salva de palmas para essas guerreiras que se entregaram no nosso todo. E após 3 rounds de glória por decisão unânime.